Salve, salve galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje eu venho trazer para vocês aí a nossa construção aqui no Ícaros, né? Quem tá acompanhando a nossa sériezinha aí percebeu que no último vídeo a gente acabou ficando sem espaço dentro do nosso quadradinho, né? Nossa basezinha inicial aí. E como a gente está evoluindo bastante aqui no jogo, a gente está desbloqueando várias bancadas. E essas bancadas, lógico, exigem um espaço muito maior para a gente poder colocar elas aí. Deixar elas funcionais, né? Eu acabei aumentando o perímetro da base, colocando algumas fundações aqui. Eu acho que ficou um espaço bem legal. Eu não sei se vai ser o suficiente para todas as bancadas do Icarus, mas eu acho que vai servir bastante para o que eu quero agora, né? Até porque a gente ainda tem algumas bancadinhas que não estão desbloqueadas. Mas para que eu já tenho, já dá para a gente brincar. Eu acabei fazendo aí todo esse perímetro e já iniciei, começando a colocar aí os pilares, né? Antes disso, lógico, veio um porquinho me atrapalhar, mas faz parte do jogo, né? A todo momento a gente tá recebendo ataque aí dos bichos hostis aqui no jogo. Ó, essa questão aí da sustentação da base, eu já falo para vocês que é totalmente necessário em toda a construção. Esses pilares e vigas que vocês vão ter que colocar na casa de vocês vai evitar de problemas com o telhado. Eu mesmo acabei sem saber, né? Como eu não sabia construir, nem sei ainda para falar a verdade, eu acabei tendo alguns problemas quando eu comecei a construir o telhado. Isso porque eu deixei alguns locais aí sem vigas, né? Então acabei tendo esse probleminha aí posterior. Até por isso que eu tô postando esse videozinho aqui para vocês estarem curtindo aí e aprendendo a construir, ó. Vamos lá. Nossa basezinha tá bem de boa. O Manuel tá me ajudando a farmar aqui um pouquinho, né? Enquanto eu tô construindo, ele tá me ajudando a farmar madeira, fibra, que é o material inicial aí das construções. A gente tem a construção de pedra, né? Mas eu ainda não fiz ela, até porque a gente está no início do jogo. Mas isso daí é um projeto futuro em que a gente vai ter que substituir todas essas partes de madeira da nossa base, beleza? Mas por enquanto tá ótimo assim de madeira, eu acho que ficou um aspecto bem legal. Vamos lá, vamos começar a colocar aqui o fechamento, né, da nossa base, onde vai fechar os cômodos, ó. Eu já comecei a colocar aqui as paredes e também as janelas, ó. Fecha todo o perímetro. Aqui uma janela, aqui outra. Beleza. Uma portinha no centro. Tá perfeito. Nessa área aí, gente, eu acabei pensando em fazer o mezanino, né? Porque eu queria fazer uma base com dois andares, até porque eu não sei se é só a parte de baixo vai ser o suficiente para a gente colocar as bancadas. Então eu imaginei de fazer um mezanino bem nessa porta central aí, que eu acabei de destruir, essa que eu acabei de entrar agora. E eu fiquei imaginando na minha cabeça, como que eu posso fazer uma escada aí, ó? Aqui no Icarus, a escada que a gente tem disponível, ela é como se fosse uma rampa, né? Então eu resolvi fazer ela embutida dentro de um cômodo. Fiz um quadradinho aí e dentro desse quadradinho eu coloquei aqui o que eu achava que era, na verdade, uma escada, né? Só que na verdade foi uma rampa, gente. Eu tive várias dificuldades aqui na construção do jogo, vou falar a verdade para vocês. Então coloquei primeiro uma rampa, mas não era essa rampa, ó. Você vê, ela é uma rampinha reta, né? Acho que como se fosse um telhado. Essa daqui é a certa, ó. É uma escada. Agora que a gente já tem a escada para o segundo andar, eu vou começar agora a craftar o telhado, né? Com esse telhado aí, a gente vai poder colocar o perímetro do segundo andar para a gente poder começar a subir, né, as paredes também desse segundo andar aí. Vamos pegar aqui alguns materiais, construir algumas coisas e vamos para o segundo andar. Aqui nós temos os telhados. Show. Vamos colocar tudo aqui esse perímetro. Ficou uma área bem espaçosa para falar a verdade, viu? Dá pra gente colocar bastante coisa. Eu já iniciei também colocando aqui alguns pilares centrais, ó. O único problema foi que eu esqueci de colocar nessa parte quadrada aí, ó, onde eu construí a área do segundo andar. Não sei se vocês perceberam aí. E depois aí eu tive um baita problemão, gente, porque o telhado sem a sustentação ele acaba caindo. É isso mesmo, ele começa a rachar. E aí, do nada, você vê a sua casa toda aberta, cheia de buraco, tudo destruído. Isso é um sinal, lógico, que a sustentabilidade, né, a sustentação da sua base, ela não tá legal. Então, a gente tem que ficar esperto com isso aí também, ó. O Icarus, você tem que farmar bastante, gente. Então, para quem não gosta de farmar, aí já sabe que não é o jogo ideal, hein? Aqui exige que você esteja farmando a todo momento, pegando loot sempre, né? Jogo de sobrevivência é assim, né, pessoal? Sobrevivência, você tem que estar farmando e evoluindo dentro do jogo, ó. Aqui nessa área, eu estava imaginando como que eu ia fazer o telhado, ó.
Então resolvi fazer um quadrado no centro, né? Que vai ficar como se fosse dois andares. E nessa parte de fora, eu quis fazer um telhadinho meio que embutido, ó. Vocês veem que vai ficar dois telhados de duas águas, na verdade, que fala, né? E eu achei que ficou bem legal, gente. Mas deu muito trabalho para fazer, viu? Vamos pegar aqui, colocar as portas, né? Vou colocar aqui o fechamento também. Aí, ó. Show. Eu sempre começo assim, pessoal. Começo a construir e começo a destruir, ó. Destrói aqui, destrói aqui. Aí sim eu coloquei os pilares, ó. Nessa parte eu já comecei a perceber o meu erro. Então por isso que vocês vão ver que eu tô construindo aí algumas peças a mais e tentando descobrir como que funciona cada uma, né? Geralmente nos jogos você tem duas peças, né? A esquerda e a direita. E nesse aqui não. No Icarus você tem quatro peças diferentes. Então eu acabei ficando meio confuso com essas construções aí. Até eu pegar o jeito dela, acabei fazendo várias peças e destruindo tudo que eu tinha no caminho. Olha lá, tá vendo? Quando você coloca, ela fica ao contrário, ó. Ela não vira, ó. Então você tem que colocar a peça do lado esquerdo e a peça do lado direito. Ó, muda. Eu sempre ficava encafado com isso aí, ó. Aí, agora sim, gente. E o problema também aqui no Icarus é que você tem telhados de alturas diferentes, ó. Não sei se vocês perceberam ali, mas são quatro peças. Tem peças que são um ângulo menor e tem peças que são um ângulo maior, até para diferenciar um pouquinho o seu telhado aí, ó. Eu achei legal, gente, mas eu achei um pouco complicado, até porque eu não entendia muito bem como que funcionava. Depois eu entendi que para você identificar qual peça vai em cada canto, é só você selecionar com um R lá, olhando para o local que você quer colocar a peça, que daí vai aparecer para você lá, né, o preview, e aí você consegue tranquilamente, sem nenhum problema, né? Mas até eu descobrir isso aí, foi muitas coisas destruídas, né? Olha aí, ó, telhadinhos, estamos descobrindo algumas coisas aqui, várias peças aqui que eu acabei construindo. Tem essa pecinha menor aqui que eu achei que era o telhado, mas não era não, ó. E aqui no telhado foi o meu problema, gente, ó. Tinha lado que eu colocava e ele não ficava de jeito nenhum, não encaixava. Ó, a gente tentava colocar o telhado e ele meio que não dava snap, ó. Eu não entendi muito bem por que disso. Aí eu tive que subir no telhado várias vezes, descer, pra ele ficar mudando, né? Ó lá, tá vendo, ó? O snap, ó. O snap do telhado ia lá pra cima, cara. Eu fiquei bravo nessa hora, hein? Meu Deus do céu. Teve umas horas que eu quase dei um soco aqui no teclado, com raiva das construções. Eu achava que no Conan e no Ark era difícil de construir, mas nesse jogo aqui ele me superou, gente. Essa parte do telhadinho aí me deixou um pouquinho estressado. Mas você vai ver que no final vai dar tudo certo, ó. Aí eu troquei de telhado, fiz outro tipo de telhado e ele não encaixava de jeito nenhum, ó. Aí eu acabei fazendo uma plataforma para ver se era o snap da plataforma, se era isso que estava dando problema, mas no fim não era. Acabou ficando um pouquinho escuro aqui, ó. Todo esse problema que eu tive aí, gente, realmente foi coisa real. É o que vocês vão passar quando vocês estiverem construindo no jogo também. Aí, depois de tudo, eu acabei conseguindo colocar o snap através dessas tentativas, né? Colocava um telhado embaixo para tentar dar um snap diferente. E aí, no fim, a gente acabou conseguindo. Vamos lá. Vamos continuar que ainda tem muita construção aqui. E tem muita coisa pra gente destruir, ó. Tá vendo? Então, eu coloquei o telhado embaixo e ele deu snap. E no outro lado, até que deu certo. Acabou ficando um pouco mais fácil. Essa partezinha aqui, eu acabei tentando fazer uma parte mais alta, né? Pra ela diferenciar do telhado de baixo. Então, eu tive que meio que colocar as paredes mais altas, né, colocar elas lá pra cima, e aí pra ela diferenciar do telhado de baixo, gente. É isso que fala com o telhado de duas águas, né. E tá ficando bonita, tá pegando uma forma já a nossa basezinha. Eu acho que quando a gente fizer a construção de pedra, vai ficar muito mais bonito isso daí, ó. Bom, vamos lá, já foram 3 dias aí pra construir. Você vê que não é tão rápido assim, né.
Então já vamos finalizar aqui o segundo andar, colocando as paredes. E agora a gente vai partir aí para o próximo nível de telhado, né? Uma dica também, gente, para vocês acessarem o telhado de vocês, é colocando uma escada pelo lado de fora, né? Eu sempre ficava subindo por esse buraquinho aí, mas se tivesse uma escada lá do lado de fora, ficaria bem mais simples. Uma coisa que eu achei estranha no jogo também é que de um telhado para o outro, ó, a gente tem que colocar parede para fechar, né? Para fazer o fechamento, porque senão ela não conecta, ó. Aí tive outro problema com a construção por causa disso também, ó. Aí nesses cantos eu tentei fazer um chanfro. E aí vai começar já os problemas com a sustentação que eu acabei falando para vocês, ó. Nessa área aí complica, gente. E essa partezinha desse quadrado deu muito trabalho para mim. Mas o erro meu, né, depois que eu acabei descobrindo isso, foi a sustentação com os pilares e as vigas, né? Porque sem isso não dava pra gente aumentar nada ali. Eu tentei fazer aqui com meia parede, ó, pra dar uma diferenciada aqui no telhadinho, ele ficar um pouco menor. Mas no final das contas a gente acaba mudando sempre o projeto, né? O legal de construir é isso, né? Sempre que você tá fazendo, você acaba mudando o projeto. Aí, ó, nessa área eu acabei colocando as vigas que eu falei pra vocês. Não sei se vocês estão percebendo. E nessas vigas, a gente colocou ao redor, ó, tanto na parte de cima, né, quanto naquele quadrado central, ó. E aí a gente já consegue tirar esse telhadinho, ó. É até que satisfatório ver tudo isso aí caindo, né? Aí, agora ficou bem melhor, né? Esteticamente falando, essa área do centro aí acabou ficando bem mais espaçosa, né? Então começamos a colocar as vigas, ó, ao redor de toda a base, porque tava tendo problema com a sustentação lá na parte de cima. Então façam isso também se vocês estiverem construindo, ó. E tome-lhe pilar. Vocês acham que construir no Icarus é fácil, ó? Ó como ficou bonito, gente. Nessa aba aí que eu falei para vocês, ó, eu tentei tirar para meio que dar uma diferenciada aí na base, ó, e tentar fazer algo que encaixasse ali naquele V, ó. Só que eu não descobri, gente, nenhuma peça que ela encaixe ao contrário no mesmo na, na mesmo ângulo, na verdade, do telhadinho, que é menor, ó. Então eu tive que acabar deixando a parede mesmo. Até procurei aí se tinha alguma peça, mas não acabei não encontrando, ó. Então eu tive que fazer tudo de novo, tudo que eu destruía, tive que colocar de novo a paredinha quadrada. Mas não ficou ruim não, ó. Até que ficou legalzinho. Agora a gente tentou colocar a sustentação, ó, ao redor de toda essa parede. E mesmo assim eu tive problema lá em cima, viu, gente? E esses bichos não param de atacar, ó. Tem hora que eles quebram até as paredes da base, esses fila da mãe. Estamos quase chegando no final, hein? Quase chegando no finalzinho da construção já, mano. Apesar que já passou acho que mais ou menos umas 2 horas e meia de construção, vocês estão vendo tudo picotadinho aí que a minha querida esposa acabou editando pra gente. E outro bicho veio atacar, ó. Olha que capela da gaita. O Manuel até acabou morrendo ali. Aí. Show. Agora já deu cara de base, né, ó. Estão vendo o telhadinho? Bonitinho, fala aí. Agora tem espaço suficiente ali, mas a gente ainda precisa terminar esse telhado aí, que foi o que eu mais tive problema, gente. Tentei fazer uma escadinha aí para finalizar, ó, colocando esses adornos aí de telhado menor, né? Que só que eles cobrem apenas uma fundação. Aí, ó, e o espaço ficou bem interessante, hein? Vamos tirar aqui agora esse quadradinho. E do outro lado também a gente tira esse quadradinho, ó. Apesar que eu acho que ficava bonitinho o quadrado também, né? Mas a gente pode colocar depois, não tem problema não. Vamos pegar mais um pouco de material. Nessa hora o Manuel já tinha ido dormir, viu, gente? Já tava muito tarde e a construção durou muito tempo. E acabou que ele
teve que dormir, que tinha aula no outro dia, acabou tendo que descansar. E eu continuei firme e forte aí, porque eu queria, né, terminar de construir isso logo, o mais breve possível, né? Pra daí a gente poder continuar evoluindo aqui no jogo. Eu tive um pequeno problema aí, ó. Vocês viram que eu coloquei uma meia parede? E aí eu tive que mudar totalmente, gente. Porque não tava encaixando do jeito que eu queria, né, essa base. Então eu tive que mudar o projeto, ó. Tive que destruir todas essas quinas que eu tinha colocado já e resolvi fazer com o telhadinho inclinado. Aí nessa aba começou a dar problema. Quer ver? Ó, vocês vão perceber que eu vou tentar construir aqui os telhados e ele vai começar a dar problema de sustentação. Ó. Então a gente tentou colocar aqui dessa forma. Aqui no canto eu tentei colocar uma quina triangular, ó, mas aí já começou a dar problema com a sustentação da base, ó. Isso porque lá embaixo o problema não foi nem aí em cima, foi porque eu não levei essas fundações até o chão e aí ela não tinha sustentação suficiente, né? E não adianta vocês colocarem pilares na parte de cima e não colocarem na parte de baixo, né? Mas até eu perceber isso aí, gente, foi horas e horas tentando resolver os problemas. Por isso que eu falei para vocês, parece ser bem fácil a construção no Icarus, mas não é não. É bem complicadinho. Aí eu já tinha colocado algumas quinas triangulares, ó. E até que ficou legal essa parte. Eu resolvi fazer assim mesmo. Coloca a quina triangular para ele dar um telhadinho com quatro caídas, né? E aí nesse centro, ó, olha o que que eu tive que fazer, gente. Tive que fazer uns pilares aí, desde a parte de baixo, para ele dar sustentação lá na parte de cima. Mas depois eu tiro esses pilares, viu? Fica tranquilo, gente. Não vai ficar essa coisa feia aí, não. Até porque não tem lógica, né? Ó. Nessa hora foi quando eu descobri, ó. Tá vendo? Eu não tinha levado os pilares até a parte de baixo. Então não adiantava eu tentar construir lá na parte de cima, que não tava, posicionado, né? Aquele pilar. Aí, no outro dia já o Manuel já voltou para me ajudar, ó, tentar mexer um pouquinho aqui no telhadinho, e nem ele conseguia descobrir por que que tava dando tanto problema esse telhado, gente. E muda telhado, e muda telhado, e não conseguia construir, ó. Mas eu não desisti. O importante da construção para você aprender é isso, você não desistir antes de terminar ela. Aí eu já tinha fechado tudo, né? Consegui colocar aí as quinas. É, eu acho que ficou bem interessante. Eu só tive que, lógico, subir aí mais um pouco de pilar. E logo, logo vocês vão ver tudo isso voltando ao normal, né? Eu não vou deixar esses pilares feios aí. Então vai ficar uma coisa interessante para vocês observarem. Eu acabei construindo e reformando o que estava caindo, ó, e resolvi colocar aqui duas janelas, né, que eu acho que faltaram aí nessa parte da frente, ó, para daí ficar bem bonitinho, ó. E o Manu só me ajudando aí com a construção, ó. Últimos pilares finalizando, ó. Colocando o pilar. E nessa aba aqui eu resolvi colocar uma cerca, que eu acho que vai ficar melhor, né? Visivelmente, acho que vai ficar mais bonito. E estamos quase finalizando, gente. Depois de sofridas 4 horas aí, tentando construir aqui no jogo, eu acabei terminando a nossa construção. Esse segundo andar eu resolvi colocar o nosso quarto, né? Então vai ser um lado para mim e um lado para o Emanuel. E ficou bastante espaço dentro da base, ó. Se vocês observarem aí, a gente tem muito espaço para colocar tanto as bancadas quanto os baús, né? E construções que estão vindo por aí, gente. Porque são muitas bancadas. Eu acabei entrando aí no engranho, pegando algumas coisas e resolvi mudar tudo de lugar, ó. Vocês vão ver que tá outra cara já, ó. A construção já é outra. Essas bancadinhas aí a gente consegue coletar, né? Então, só você entrar nela, pegar ela e colocar em outro lugar. Agora a gente vai fazer isso. Vamos colocar os móveis em cada lugar. Resolvi colocar essa bancadinha aqui, já na entrada, né? Vamos ver, tá, não tô conseguindo posicionar.
Aí. Show. Pegar esses outros loots. Agora sim, ó. Então aqui a gente coloca essa bancadinha já na entrada. É bem bonitinha as bancadas do Icarus, né? Acaba ficando tudo bem, bem interessante aí quando você começa a colocar tudo no seu devido lugar. A cozinha vai ser na parte de trás. Eu já até coloquei aqui a nossa fogueira. Ela vai ser bem nessa área. Colocando a nossa fogueirinha aqui no lugar. Vamos colocar também a bancada em que a gente tem a taxidermia aí do lado, até porque a gente vai utilizar de pegar carne e tudo mais aí, a pele, né? E também vou fazer algumas outras coisas, como geladeira, e tem uma bancada também que a gente mexe com comidas, né? Para preparar comidas. Então todas essas bancadas vão ficar lá. Essa área aqui da direita eu coloquei as forjas, forja, bigorna e tudo mais. E do outro lado lá da base a gente colocou a parte das armaduras. Eu acho que ficou bem distribuído, gente. Só precisava, lógico, fazer alguns baúzinhos a mais para me ajudar aqui. E foi isso a nossa construção, gente. Peço desculpa para vocês, eu não tenho muita facilidade para narrar vídeos, né? Vocês veem que esse vídeo aqui foi narrado, até porque foi muitas horas para fazer essa construção. Eu espero que vocês tenham gostado, beleza? Deixa aí nos comentários o que você achou da nossa construção e no finalzinho aqui eu vou deixar um clipe aí demonstrando ela como ela está atualmente. Beleza, gente? Eu ainda vou fazer alguns muros, né? E os projetos futuros que a gente for construindo, a gente vai melhorando com o tempo e o passar aí dos dias aqui em Icarus. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se gostou, deixe seu like aí, deixe suas sugestões para o Império aí do que você quer ver nesse jogo. Beleza, gente? Então, nossa basezinha ficou finalizada. Olha que bonitinha. Deu bastante trabalho aí. Se não fosse graças ao Emanuel farmando, eu não ia conseguir, gente. Mas agora já está tudo no seu devido lugar. A gente pode evoluir um pouco mais aqui no jogo. Beleza? Então fique aí com o preview da nossa base. Espero que você tenha gostado. Até o próximo vídeo. Valeu! Falou!